Caxias, tem história. Dos caminhos que você pensar, tem aqui. A primeira camisa que eu ganhei foi do meu tio, do Cláudio Adão, cara. Ele ganhou um conhecido, deu, acho que era em 1979. Ah, com 50 anos, então, eu tinha na época 14 anos. Aí começou a empolgar, tá? Que legal. Quantas camisas tem? Tem 900 camisas. Caralho, qual que você mais gosta que tá aqui? Aqui tá aqui? Mais de lembrança pra vocês aqui. Ah, eu acho que essa aqui é do branco. Obrigado. A que eu mais gosto, que eu tenho, é do Rivelino. Você tem que estar ali? Não, ela não tá aqui. Tem uma história que quando eu tinha 14 anos, eu pegava o ônibus e ela corria pra ver o jogo. E o pai dava uma mesada pra gente no colégio fazer o lanche, mas eu não comia. Guardava dinheiro pra comprar as camisas. Uma vez eu fui na laranjeira, eu comprei 16 camisas. Caraca! 14 anos, cheguei lá no hotel, meu pai assim, ó. Que é isso, cara? Que é isso? Quando é que eu arrumo as camisas? Não, pai, sem dinheiro, mas não vou dar. Mas por quê? Tu compra 16 iguais? Não, pai, mas não são iguais. É número 2, é número 3. Me deu uma surra. Aí começou a ver. Eu gosto pra cacete. Bom demais, parece bacana. Legal. Prazer em recebê-los aqui, que é porra. Obrigado. Valeu. Carolina Moraes. Aê! Carolina é uma menina tão bonita de se ver. Pedro Sampaio. Aê! Show, é o nosso quarto evento que a gente faz aqui. Sempre é muito legal, cara, muito... É um prazer, realmente é um prazer pra mim, uma felicidade imensa. Também isso é... Proporciona isso aí, cara. Muito legal. Obrigado, cara. Parabéns, a gente agradece. Obrigado, eu que agradeço. E pra você, cara? Cara, pra nós é gratificante, né, poder receber o carinho do torcedor. Eles estão no estádio cantando, mas poder estar próximo deles assim, ouvir. E às vezes eles vêm e agradecem a gente, porque o que a gente faz com todo o coração, com todas as forças, para nós é muito importante também.